Oi, negrinhas, tudo bem? Gente, quanto tempo eu não venho nesse canal, não é mesmo? Esse canal aqui ficou só para assuntos bem específicos, como assuntos de cabelo, a gente falar sobre autoestima, sobre roupa, look, mudança de estilo, enfim. Esse ano vai estar show de bola, então continua nesse canal, menina, não sai do meu canal não. Mas se você quiser ver meu dia a dia, corre aqui, ó, vou deixar um link aqui do meu canal de vlog. Lá eu tô postando mais vida real sem cortes, beleza? E hoje, olha, eu tô sem maquiagem nenhuma e eu vou me maquiar enquanto eu falo com vocês sobre o assunto desse vídeo, que é o que fazer pra ter um parto mais rápido. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa meu like, se inscreva no canal e vem comigo. Me pediram pra gravar esse vídeo, então cá estou eu. Estou passando uma loção hidratante pro rosto da Cetaphil. E eu quero separar esse vídeo em duas etapas. A primeira etapa a gente vai falar sobre a parte fisiológica. E a segunda etapa a gente vai falar sobre a parte psicológica. Foram duas questões, né? Pra eu ter um parto rápido. Só pra resumir, o meu parto, gente, eu comecei a sentir contrações 1h30 da manhã. E às 5 horas da manhã ele nasceu. Então foram 3 horas e meia? Gente, meu trabalho de parto durou 3 horas e meia. Gente, uma fechona caindo aqui. Gente, 3 horas e meia. Você tem noção? Trabalho de parto só 3 horas e meia. Pera, vamos falar por que aconteceu isso, né? Vamos lá. Ai, fiquei empolgada. Primeiro, é que esse parto, né, não foi o meu primeiro parto, na verdade, né? Foi o meu terceiro parto. Como assim, Dessa, tem 3 filhos? Vou explicar. Eu tenho a Manu, de 3 anos, né? E eu tive outro bebê, foi um bebê que eu perdi, né? Eu perdi esse bebê com 8 semanas. Eu tive um aborto, só que foi um aborto retido. Vou mostrar pra vocês que eu tô usando a sobrancelha. Todo mundo elogiando lá no Instagram. É da Letícia de Paula, ó. LP Beauty. Esse combinho aqui. O gelzinho e a pomada. E a pomadinha. Brow color. Então, eu tive um aborto retido, causas desconhecidas. E aí eu tive que fazer o parto. Foi um parto mesmo, porque o aborto retido é quando você não tem sangramento e o bebê fica lá paradinho no seu útero e não sai. Então você não tem sangramento, você não tem nada. Você só descobre que você tá com um bebê mortinho, né, na sua barriga, quando você vai fazer uma ultrassom. Eu descobri numa ultra de rotina, enfim. Então eu tive 3 partos, da Manu, o do bebê que eu perdi e do Rodriguinho, que é o que nasceu agora, graças a Deus. Ai, vai acordar ele, porta. Jesus é bom. O parto da Manu demorou. Eu comecei a 7h30. Tive ela 7h40, 12 horas. O parto da Manu levou 12 horas. E aí a minha doula tinha me explicado que a tendência dos partos é diminuindo o tempo de trabalho de parto. Se a Manu foram 12 horas, e o segundo, infelizmente, eu tive que fazer o parto dele muito rápido, muito cedo, né? Porque tava morto. Eu vou fazer uma maquiagem. A maquiagem que eu mais faço, que é bem tranquila. Gente, vocês vão ver que eu só uso Letícia de Paula aqui. Aqui é um corretivo da cor L5. E o desse segundo bebê, o trabalho de parto durou 6 horas. Porque eu internei meia-noite. E eles colocaram comprimido meia-noite, né, pra dilatar. E o bebê saiu pela minha vagina. Eu tive contração, eu dilatei. Então, é considerado trabalho de parto. E aí, 6 horas. Esse processo todo. E depois eu tive que fazer curetagem. Foi um parto, ele saiu no vaso sanitário, mas eu tive que fazer curetagem mesmo assim. Só que mesmo assim, é considerado um trabalho de parto. Então a minha doula já tinha me alertado. Ela falou, ó, o primeiro parto durou 12 horas. O segundo parto, 6. Fique esperta que o terceiro agora, né, o Rodriguinho, o trabalho de parto pode ser muito rápido. Pode, sei lá, ser umas 4 ou 5 horas de trabalho de parto. Só ela me falando, né? E realmente, gente, eu comecei o trabalho de parto às 1h30 da manhã. Começou as contrações. E ele nasceu às 5h01 da manhã. Foi bem espichado. Então, é essa parte fisiológica que eu quero comentar com vocês. Então, se é o seu primeiro parto, a tendência é que ele não seja tão rápido assim. Que ele seja mais demoradinho.
Se é o segundo parto, vai ser mais rápido que o primeiro. Tendência, tá? Depois, se não acontecer, você não briga comigo, não. É uma probabilidade. E o terceiro, muito mais. Enfim, quanto mais fio você tiver, melhor seu corpo vai entender o caminho e vai fazer o trabalho de parto ser mais rápido. Ainda entrando na questão fisiológica da coisa, eu fiz coisas que na primeira gestação eu não tinha feito. Que era o quê? Vou usar esse blush da Boca Rosa aqui. Eu misturo as duas cores. Exercício. Gente, eu fiz, na verdade, fisioterapia. Então, na fisioterapia, eu preparei meu assoalho pélvico. Eu fortaleci meus ossos, meus músculos. Eu aprendi a respirar, aprendi a contrair o períneo. Enfim, eu aprendi muitas coisas que da Manu eu não tinha aprendido. Eu passo aqui no nariz também. Calma que vai dar tudo certo, viu? Não vou ficar com essa cara, não. Então, eu aconselho você a fazer um exercício físico, a procurar uma fisioterapeuta pélvica. Fisioterapeuta. Nossa, isso é um trava-língua, né? Fisioterapeuta pélvica. Ó, voltamos pra notícia de Paula. Essa paleta 3 em 1, que é contorno, blush e iluminador. Eu vou deixar aqui o contato da minha fisioterapeuta. Eu fiz online, tá? Então, se você não tiver como fazer presencial, dá pra fazer online de boa. Eu fazia muito bem. Inclusive, a melhor posição que eu achei pra não doer tanto as contrações foi na bola, que é onde a gente usa na fisioterapia pélvica. Então vamos lá para a terceira coisa, que é fisiológica, alimentação. Dizem que tem vários alimentos que fazem com que faz com que você dilate rápido. Não é que vai acelerar, por exemplo, se você comer isso aqui, você vai já entrar em trabalho de parto em 37 semanas. Não. É quando você entrar em trabalho de parto, você vai dilatar mais rápido. E o que eu comi? Tâmara. Gente, eu comi muita tâmara. As tâmara grandona assim, ó. E era horrível, gosto ruim. Parece uma barata. E eu comia 6 tâmaras por dia. Eu comecei a comer, eu achei que eu comecei a comer isso tarde, né? A pessoa orienta você a começar a comer tâmara com 37 semanas. Eu comecei a comer com 39. E eu tive o Rodriguinho com 40 mais 3. Então, com 39 semanas, eu comecei a comer tâmara 6 por dia. E eu acredito que também ajudou a dilatar mais rápido. Além dos 3 partos, né? Tâmara ajudou eu dilatar mais rápido. Bom, eu acho que fisiológico é isso. É a questão do histórico de partos, né? Alimentação e exercício. Agora vem a parte mental. Presta atenção que eu vou falar pra vocês agora. Agora eu vou usar essa sombra aqui. Tudo bom? Com esse pincelzinho chanfrado. E eu vou fazer que essa parte aqui requer uma concentração, entendeu? Não sei se eu vou conseguir falar e fazer ao mesmo tempo. Eu gosto de fazer uma ondinha aqui em cima pra ajudar a dar uma arqueada. Olha a diferença. Uau! Vamos para a parte psicológica. Quem me segue no canal aqui há mais tempo sabe que eu estudo bastante sobre PNL, hipnoterapia, sobre hipnose, essas coisas. Resumindo, eu estudo bastante sobre o poder da nossa mente, sabe? E eu acredito muito no poder da nossa mente. Então assim, vou ensinar uma coisa pra vocês. Tudo aquilo que você acredita que é verdade, ela passa a ser verdade pra você. Tudo aquilo que você fala, isso é um resumo da PNL, tá? Que é Programação Neurolinguística. Tudo aquilo que você fala, a sua cabeça, ela não vai discutir com a sua boca. Ela vai acreditar que é verdade. Isso envolve crenças. Eu vou usar, gente, esse aqui é o melhor pó solto, translúcido que eu já usei da Shein. Ele é maravilhoso. Esse daqui é o Baked Glow. A cor dele é a Light Brown. Ele é maravilhoso. Então, o que você acredita? Quando eu falo crença, não é de religião, não. É tudo aquilo que você acredita mesmo. Por exemplo, eu acredito que se eu cortar meu cabelo na lua crescente, meu cabelo vai crescer. Então ele vai crescer. Eu acredito que se eu pisar com um pé descalço na chuva, eu vou ficar resfriada. Você vai ficar resfriada. Por quê? É o seu corpo, ele forma um só sistema. Mente e corpo formam um só sistema e ambos se influenciam. Então, se você falar que vai acontecer, que tá no seu corpo, né?
Então vai acontecer. Isso se chama crenças. Você acredita. Eu sempre quis sentir a dor do parto. E após o parto da Manu, que foi um parto extremamente desafiador, se você não assistiu, eu vou deixar o link aqui. Cara, depois deste parto da Manuela, eu criei uma crença. Eu falei assim, cara, eu parei essa menina, foi extremamente difícil. Nem desafiador, extremamente difícil. Eu senti uma dor insuportável e eu consegui. Então, o que mais eu não consigo? Essa foi minha crença. Tipo, se eu parei essa menina, qualquer outra dor vai ser fichinha, eu vou dar conta. E aí, qual foi a crença maior? Sou resistente à dor. Então, eu tô 3 anos repetindo esse mantra pra minha cabeça. Sou resistente à dor. Eu sou resistente à dor. Eu sou resistente à dor. O que meu corpo fez? Acreditou. E eu realmente sou resistente à dor, porque eu acreditei nisso. Agora vai sair um pouquinho esse... E aí, eu fiquei a gestação inteira falando, 3 anos falando, sou resistente à dor. E eu acreditei que o meu parto seria rápido. Só que quando eu estava mais ou menos com umas 39 semanas, eu comecei a sentir medo. E aí, eu lembrei de tudo que eu aprendi na PNL. E o que eu fiz? Todos os dias eu colocava uma indução. O que é uma indução? Você fechar os olhos, ficar numa posição confortável, ficar relaxada. E você colocar um som de alguém falando coisas pra você. Então você relaxa, fecha os olhos e põe a indução. A pessoa vai falando pra você e vai te guiando. Tipo, pra você fazer todo o trabalho mental. E a indução que eu coloquei foi sobre parto. Então, nessa indução, a moça falava muito que o parto seria tranquilo, que meu corpo ia dar conta, que o parto seria rápido, que a dilatação seria rápida, que o meu corpo está pronto pra isso, que meu corpo sabe parir. Realmente, gente, o corpo da mulher sabe parir, ele tá pronto pra isso mesmo. Então, ela falava muitas coisas boas. E você sai de lá dessa indução muito confiante. Essa mesma sombra que eu passei de contorno no olho. Então eu ficava fazendo essa indução todo dia. Uma outra técnica que eu fiz de PNL também era de visualização. A gente chama de ponte ao futuro. É você fechar os olhos e imaginar cada detalhe do seu parto ou de qualquer situação que você quer imaginar. E ver detalhes daquilo como se já estivesse acontecendo, como se já tivesse dado certo, como se já tivesse acontecido. Estou fazendo um puxadinho pra fora. Essa é a ponte ao futuro que a gente fala na PNL. Então, eu fechava os olhos, eu imaginava eu sentindo, não pouca dor, mas eu me concentrando na dor, eu ficava plena. Eu imaginava ele saindo e eu vendo ele sair com facilidade, né? Nada tão muito esdrúxulo assim, de meu Deus, eu vou morrer. Não gostei do olho inteiro marrom. Vou fazer um truque aqui. Ficou uma bosta. Detestei. Eu fiz uma playlist também, que era a playlist que eu queria que tocasse durante o trabalho de parto. Né, com as músicas que fizeram bem durante a gestação, que eu escutei durante a gestação. Fazendo um delineadinho, só um puxadinho. Só pra dizer. Vou fazer aqui na frente também. Só pra dizer só. Então eu ficava escutando essa playlist, ficava imaginando já eu lá na hora, aqui e agora, como se já tivesse acontecido. E tá tudo bem. E ficou tudo bem. Então, eu acreditei, gente. Fiz toda uma preparação mental, além do meu corpo já estar preparado, além dos meus históricos, do meu histórico, né, de parto. E o Rodrigo, gente, foi muito rápido que ele saiu. Eu sei que eu deveria ter trabalhado mais o meu períneo, né, mais a respiração, no sentido de ter que fazer a força devagar para não me dar essa laceração. Mas, na hora, eu nem pensei, minha doula nem tava lá, que não tinha dado tempo dela chegar de tão rápido que foi. Então, eu fiz 3 forças. A primeira força, eu senti a cabeça descendo. A segunda, a cabeça saiu. E a terceira, o resto do corpo saiu. Tanto é que não deu nem tempo de gravar. Porque eu pedi pra enfermeira. Eu falei, moça, você pode gravar pra mim? Entre uma contração e outra, louca. Durou o quê? Segundos. Não foi a melhor maquiagem que eu fiz, mas... é uma maquiagem que eu faço pro dia a dia, mas... uma maquiagem mais tranquila. Agora eu vou passar um pouquinho de iluminador, só porque eu vou gravar outras coisas, mas normalmente no dia a dia eu passaria, né? Agora eu vou fazer a boca. Eu uso esse lip contorno aqui da Shein, Ultra Matte Lip Contour Kit. Dá um print aí.
Mas eu não uso batom, eu só uso o contorno dele. É mais um rosadinho, sabe? Um pouquinho do meu lip tint. Esse aqui é da Bruna Tavares. Não é o meu favorito. Eu acho que ele marca muito, ou sou eu que não sei passar, ou tá muito escuro. Bem pouquinho mesmo. E aí depois eu venho com um hidratante Nivea Morango Shine. Dá um glowzinho. Opa, dá um glowzinho na boca. Ó, ele fica muito vermelho. Eu queria um que ficasse mais rosadinho do que vermelho. Então é isso, gente. E outra questão também é Deus, assim, né? Eu acho que eu acho, não, tenho certeza. Eu senti Deus, detalhe, a mão de Deus em todos os detalhes do meu parto. Eu acho que tudo aconteceu da forma que tinha que acontecer. Tudo me trouxe uma lição, um aprendizado, uma bagagem, uma crença nova. Me trouxe. Assim, um dia eu quero conversar com vocês sobre isso, sobre você se sentir incapaz de cuidar de dois bebês, de duas crianças ao mesmo tempo. E até nisso, a minha mudança, assim, de ficar menos dependente das pessoas, aconteceu nesse parto. Porque praticamente parei sozinha, né, gente? Então, se eu parei sozinha, o que mais eu não posso fazer sozinha com os meus filhos? Eu já criei outra crença aí na minha cabeça. Crença é um negócio muito louco, porque ela pode te ajudar ou pode te prejudicar, depende do que você acredita. E no que você tem acreditado ultimamente? Faça essa análise, vai te ajudar. Parece que eu fiz pouquinha coisa, né? Que eu só acordei e vim. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!